Salve, salve, amigos do canal Alex Dex. Estamos aqui, vamos fazer mais um vídeo aqui, final de semana, domingão. E vamos lá. RF900. Bom dia, boa tarde, boa noite. Vou ali resolver um probleminha, depois estou indo para casa da minha tia. Passar o dia lá com minha mãe, meus sobrinhos, prima, primo, tia, tio. Domingo é bom demais, galera. Então tamo junto, Alex Dex na área. Não paramos, não sumimos, não vendemos a moto, não é? Tô achando difícil para falar hoje, tô estranho. A moto não está com defeito, está aqui comigo, tranquila. E tem uma novidade aí no canal, galera. Tô abrindo um novo quadro aí. Vai estrear daqui a poucos dias. Então vamos seguir no canal aí para vocês verem esse novo quadro. Eu vou estar fazendo vídeos nesse quadro sempre que é possível, certo? Que esse é um quadro que não vai depender de mim em sua grande maioria. Então, vídeo rápido aí, tamo junto. Grande abraço, fui!